Como é que está? Mas é mulher para girar as netas para cima. Como é que está? A sentir aqui, a sentar no chão, não me sinto bem porque não temos carteira, não temos sala de aula. E se chove, nós vamos para casa, não temos aula. Quando chove, não temos aulas. Nos dias de chuva, não se trabalha. Nos dias de sol, é também um pouco difícil, porque não temos sombra suficiente para cuidarmos das crianças. E para escrever, para a criança inclinar, escrever, também complicado para corrigir. E não tem espaço para o professor poder passear na sala de aula e ver o que as crianças trazem. Passam, as crianças facilmente estão distraídas. Quando há chuva, não temos aulas. Quando há muita ventania também, temos estado a ficar sem aulas. São muitos dias em que nós perdemos aulas. Então, as crianças não estão à vontade. Praticamente, o aproveitamento não é desejável. Essas condições, principalmente nas crianças vizinhas, não é fácil trabalhar. A escrita inicial. O desafio de dar aulas na sala sombra é procurar ter mais atenção nas crianças, porque com mais facilidade elas ficam distraídas daquilo que acontece ao redor da escola. Temos muitas crianças que estão a estudar ao ar livre. Isso aí é um grande desafio para conosco. Temos 227 salas sombras. As salas sombras que me refiro são turmas em que os professores lecionam por baixo das árvores. Convidar todos os parceiros, aqueles que realmente estão comprometidos com a educação, que estão comprometidos com esta causa, para contribuírem principalmente para a construção de salas para essas crianças. Pressionar os governos, aos parceiros de cooperação, para o garante do cumprimento dos objetivos de desenvolvimento sustentável. Neste caso, estou a falar do objetivo de desenvolvimento sustentável número 4, que fala do acesso a uma educação básica, equitativa e inclusiva para todos os cidadãos.